à cabeça, porque este texto aqui é muito importante. É a busca fundamental na vida, e então, enquanto eu for lendo, vocês vão acompanhando com essa pergunta: o que, que Jesus aprendeu da natureza? A natureza, como a gente está olhando, como as coisas mais fundamentais da vida, Jesus aprendeu olhando a natureza. Então eu vou lendo, aí vocês vão acompanhando. E depois a gente para um pouquinho, faz um momento de silêncio e partilhamos alguma resposta que alguém descobriu. O que Jesus descobriu olhando o livro da natureza? Que descobriu a lição sobre Deus, sobre o Pai. Então Jesus falou aos seus discípulos: por isso eu lhes digo, não fiquem preocupados com a vida, com o que comer, nem com o corpo, com o que vestir, pois a vida vale mais do que a comida, e o corpo mais do que a roupa. Observem os corvos, eles não semeiam, nem colhem, nem possuem celeiros ou armazéns, e no entanto, Deus os alimenta. Vocês valem muito mais do que os pássaros. Quem de vocês pode acrescentar, pode crescer um centímetro à custa de se preocupar com isso? Portanto, se vocês não podem nem sequer fazer a menor coisa, por que se inquietam com o resto? Observem como os lírios crescem. Eles não fiam, nem tecem, porém eu digo a vocês que nem mesmo o rei Salomão, em toda a sua glória, jamais se vestiu como um deles. Se Deus veste assim a erva do campo, que hoje existe e amanhã é queimada no fogo, quanto mais Ele fará por vocês, gente de pouca fé? Quanto a vocês, não fiquem procurando o que vão comer, o que vão beber. Não fiquem inquietos, porque são os pagãos deste mundo que procuram tudo isso. O Pai bem sabe que vocês têm necessidade dessas coisas. Portanto, busquem o reino dele, e Deus dará a vocês essas coisas em acréscimo. Não tenha medo, pequeno rebanho, porque o Pai de vocês tem o prazer em dar-lhes o reino. Vendam os seus bens e deem dinheiro em esmola. Façam bolsas que não envelhecem, um tesouro que não perde o seu valor no céu, pois lá o ladrão não chega, nem a traça roe. De fato, onde está o seu tesouro, aí estará também o seu coração. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Então a gente ficou um momento em silêncio. Qual a lição que Jesus tirou da natureza? Qual a lição de Deus que ele aprendeu das flores, dos pássaros e do capim? O texto tem praticamente 2000 anos já, né? Não é pouco. E é muito atual ainda. E pássaros, capim e flores até hoje estão aí. Qual a lição que Jesus tirou? O que, que veio assim na cabeça, no coração? É bonito, não é? A gente fica admirado. Se a gente pudesse ter esta atitude de Jesus. A natureza para Jesus é um livro aberto, né? Falando de Deus o tempo todo. Eu pergunto assim, se vem um pai que está desempregado, não tem o que comer em casa, tem 3 filhos e a esposa está meio doente, tem que ir no SUS e não pode.
Ele vem falar com vocês. A gente pode dizer para ele assim: não se preocupa não. Pode? Estou só perguntando. Pode não, pode não. Então a frase é muito verdadeira, isso aqui, muito verdadeira. E aqui dentro tem uma frase muito importante que, para levar em conta na transmissão desse daqui. Busquem o reino de Deus, e Deus dará a vocês estas coisas que acontecem. O reino de Deus. E a sua justiça, diz no outro evangelho. O resto vocês vão receber. Se numa família o pai tem dinheiro, os filhos também têm, não é verdade? Se o pai tem dinheiro, os filhos não passam fome. Quer dizer, é na família o que é de um é de todos. Buscai o reino. O reino significa nós nos encontrar entre nós. Se tiver uma comunidade que imita os primeiros cristãos, o que é de um, nenhum, não havia necessitados entre eles. Os cristãos tinham tudo em comum. Quando isto existe, aí eu posso dizer, se numa comunidade há uma pessoa que de repente passa muito mal, aí a gente pode dizer, preocupa não, estamos nós aí, em nome de Deus ajudamos, entende? E esta é o que está acontecendo, é uma provocação muito importante a nós todos, de tentar imitar os primeiros cristãos, que eles tinham isso. Barnabé, ele tinha um conquistador, para todo mundo fazer, viu? Mas, porque depois, Barnabé tinha um pequeno campo, vendeu, deu dinheiro, colocou para os apóstolos, não foi? Está lá nos Atos dos Apóstolos. E ele, o pessoal, puxa, Barnabé, botaram incenso para Barnabé. Aí tinha um Ananias e a esposa dele, Safira. Tinha um campo, venderam, mas se viraram um pé de meia atrás. Para poder ter o mesmo apreço que Barnabé tinha, mas ao mesmo tempo a segurança do dinheiro consigo. E vocês lembram o que aconteceu com eles? Morreu. Ele foi dar o dinheiro para Pedro e ele disse, foi só isso. Pum, morreu na hora. Né? Aí os meninos chegaram, pegaram o Ananias e levaram o inteiro. Na hora. Aí chegou a esposa Safira e foi portanto que foi portanto sim. Pum, também cai morto e foi levado embora. Esse que está em jogo. Lucas, na maneira de descrever, já dá uma chave para entender não tomar ao pé da letra. Isso. Na maneira de que naquele tempo, quando morria, alguém nunca se enterrava assim. Nunca. Isso, aquilo que descreve lá, aí, o enterro de Ananias e Safira é enterro de jumento. Não é de gente. Se morre uma pessoa, o povo todo reúne e faz muita lamentação. As carpideiras cantam, rezam, rezam. Lembra que Jesus chegou quando a menina estava morta, a Talita, e disse, a menina não está morta não. Nós sabemos quem é. Deram risada na cara de Jesus. Está lá. O povo sabe quando alguém morre. Esse daqui, ele não morreu, morreu para a comunidade. Quando alguém quer se aproveitar da comunidade para poder se promover e no fundo manter a garantia do dinheirinho que não é coisa de comunidade, aí não merece participar da comunidade. Esse que tem o significado. E então aqui Jesus dá uma chave muito importante. O reino de Deus é nós entre nós, nos ajudar. E aí quando vem uma pessoa que faz parte da comunidade, está passando mal, aí tranquilamente a gente diz, tem dinheiro, a gente te ajuda. Deu para entender? Esta atitude de Jesus, ela é uma provocação em dois sentidos. Primeiro, de total confiança no Pai. Não.
Ele cuida de nós. O Pai é como os pássaros, como as flores, como o capim. Olhe para as três coisas. Mas ao mesmo tempo, não esqueça, não use esse daqui para a tua própria facilidade. Vai, vai, Deus cuida. E você não faz nada, porque Deus manda cuidar. Lembra na última ceia, Jesus estava sentado e veio uma senhora, uma mulher, que quebrou um frasco de perfume na cabeça de Jesus, lembra? E era coisa cara, 300 denários, não é pouco. Sabe quanto é 300 denários? Salário de 300 dias, é de um ano inteiro. Descontando o domingo, dá 300 dias. E alguém, tchum, na cabeça de Jesus. Aí tchum, São João diz que foi Judas. Diz, puxa, podia ter gastado esse dinheiro, dá para os pobres, né? Bonito, né? E o que, que Jesus respondeu, vocês lembram? Essa mulher fez uma coisa boa para mim, viu? Pobres sempre vocês vão ter. E tinha alguém que explicou assim, está vendo o que Jesus falou? Jesus não precisa se preocupar com o pobre, sempre vai ter. É uma interpretação errada. Aí, uma pessoa disse, puxa a orelha dele, disse, manda estudar um pouquinho. Eu vou dizer uma frase aqui para vocês, mas digo só a metade, vocês completam, tá bom? Água mora em pedra dura. Eu tenho que dizer todo para saber? Não. No tempo de Jesus, quando alguém queria citar uma frase muito importante, não dizia toda a frase, dizia a metade. Pobre sempre tem reis. E o pessoal que conhece a Bíblia sabe que vem de Deuteronômio, onde diz assim, pobre sempre tem reis, e você abre o teu bolso e dá dinheiro para o pobre. É a segunda metade. E não procure fazer caridade para os pobres com o dinheiro dos outros. Porque no fundo eles queriam fazer caridade para os pobres, pegando o dinheiro do perfume para dar para os pobres. Jesus. Isto é, no fundo, tirar o corpo fora, não é verdade? Jesus. E então, quando Jesus, essa mulher fez uma coisa boa para mim, porque fez para o meu enterro, no fundo, sabe o que ela tá, ele está dizendo? Essa mulher está dando uma lição em São Pedro. Que Pedro, quando Jesus tinha dito, nós vamos para Jerusalém, vão me matar e me vão crucificar. E vocês todos vão ser, mas depois de 3 dias vão ressuscitar. São Pedro escutou. Chamou Jesus de lado, pensando em dar um favor. Jesus, está tudo muito bom, o Senhor é o Messias. A gente sabe que Jesus tinha perguntado, quem é o Messias? Quem dizem que como que eu sou? E disseram, bom, tem gente que diz que o Senhor é João Batista, o profeta Elias, até Elias sempre está no meio, ou algum profeta. E vocês quem dizem que eu sou? O Senhor é o Messias, diz Pedro. Aí Jesus falou, muito bem, viu Pedro, mas fique sabendo que o Messias, filho do homem, vai ser entregue e vou matá-lo. Mas depois de 3 dias vou ressuscitar. Aí São Pedro chamou Jesus de lado, pensando em dar um bom conselho para o resto, diz, Jesus, está tudo muito bom, o Senhor é o Messias, mas sofrer não, viu? O que, que Jesus falou para Pedro? Vai embora Satanás. Sabe que literalmente ele diz, Satanás significa aquele que desvia uma pessoa do bom caminho. E Pedro estava no fundo, Jesus está dizendo, Pedro, atrás de mim. Pedro queria pegar o volante do carro, sabe? E ele queria indicar, Jesus tinha que ir com Pedro. Pedro, quem lidera sou eu, você fica atrás de mim, e para dizer que ele queria que Jesus fosse Messias como Pedro queria, Messias glorioso, sofrer não. E esta senhora que joga o perfume, Jesus diz, ela fez uma coisa para o meu enterro, e o nome dela vai ser proclamado no mundo inteiro até o fim dos tempos. Por que, que ela fez uma coisa boa para o enterro? Que ela aceita Jesus como Messias crucificado. E naquele tempo, quando alguém era crucificado, não tinha enterro. O crucificado ficava pendurado na cruz até o corpo apodrecer, até os bichos comer tudo. Este era o destino de Jesus. Ou
uma cova rasa que os bichos podiam vir. Jesus teve sorte que Nicodemos e José da Arimateia arrumaram um enterro para Jesus. Então, aquela senhora dá lição em Pedro. Ela aceita Jesus como a Messias crucificado, sabendo que depois de crucificado ela não terá condições de ungir o corpo, como era o costume. Ela diz, eu faço antes, ele merece. E todo o perfume que ela tinha, 300 denários, colocou com a cabeça de Jesus, percebeu a fé desta senhora. Não é bonito? Então, esta confiança na necessidade de saber crer, pobre sempre tereis, não faça caridade para os pobres com o dinheiro dos outros. Você é obrigado a você mesmo começar construindo o reino, criando comunidade, em que todos têm, os cristãos tinham tudo em comum e não havia necessidades entre eles. Este é, São Lucas escreve, isto nos Atos dos Apóstolos, para dizer, nós conseguimos realizar isso. É como o grande ideal que fica no horizonte. Vocês nunca perceberam quando você desce um morro, depois você sobe, parece que o morro do qual você desceu, parece que fica cada vez mais alto. Vocês já repararam isso? O morro, quanto mais você se afasta, mais alto fica. Os Atos dos Apóstolos estão longe de nós. E o ideal de vida apresentado por Lucas nos Atos, que é o mesmo do Evangelho, lá no alto, os cristãos tinham tudo em comum. E estes cânticos que foram criados para a campanha da fraternidade, anos atrás, até hoje o povo canta. Os cristãos tinham tudo em comum, dividiam seus bens com alegria e não havia necessidades entre eles. Se a gente pudesse chegar a isso no Brasil, vocês não acham? Seria aplicar esse daqui. Que aí você pode, nós podemos dizer, Deus está conosco, olha os passarinhos. Então, olhando os pássaros, olhando as flores, olhando o capim, não é uma provocação muito grande, que isso nos provoca a praticar o reino. Jesus viveu 30 anos em Nazaré, né? 30 anos na roça. Trabalho na cabo de enxada, não tinha agricultura mecanizada. Então, na roça, nós dizemos que Jesus era carpinteiro. A Bíblia não diz exatamente que ele era carpinteiro, era tecnes. Seria hoje, seria o quebra-galho da comunidade. Lugar pequeno no interior, sempre tem um que quebra galho dos outros, não tem? Quando quebra lá alguma coisa na porta, vai com o senhor Raimundo lá da esquina, que ele conserta essas coisas. Quando eu era menino, sempre tinha uma aí que você ia. E Jesus, como todo mundo, trabalha na roça. E nas horas livres, ainda serve o povo como quebra-galho, como carpinteiro. Então está sempre preocupado em servir. Eu acho que Nossa Senhora deve ter dito muitas vezes para a menina, fique em casa, se anda aí servindo todo mundo o tempo todo. Que ia, vai lá com Jesus, ele te ajuda, ele te quebra o galho. Então, técnicas é isso daqui. Porque às vezes a gente pensa carpinteiro, uma grande oficina. Não, o povo de roça. A Nazaré não tinha nem 300 famílias. Todo mundo conhece, todo mundo. É lá que ele viveu, num lugar totalmente perdido. Dos escritos do tempo de Jesus, ninguém menciona Nazaré, de tão pequeno que era. Hoje é uma cidade grande. No tempo de Jesus nem existia, quase que é um buraco. E lá que ele viveu 30 anos, não é muito. Para quem vive 33, fica 30 na roça, perdido. O povo não acredita muito nisso. Silvio Santos teve uma vez um programa na televisão em que mandou gente lá na Índia investigar construções onde Jesus teria estado quando tinha 20, 25 anos. Não, Jesus era tão inteligente, viajou. Ficou. Então, ficar 33 anos, sabe por que, que o povo não acredita? Porque, no fundo, nós não acreditamos na vida comum que a gente tem. Quem somos nós? A gente vive 30, 40, 50, para esse estilo de viver 100 anos. Morre. E depois de um tempo, ninguém mais lembra da gente, né, na verdade. Nem placa não fica. E existiu. E valeu a vida. Então, esta é a vida de todos nós. Que valor tem essa vida? Muito valor. E Jesus, vivendo 30 anos assim, mostra que esta vida, anônimo, se quiser saber a vida do Filho de Deus,
durante 30 dos 33 anos, pega a vida de qualquer nazareno, vê o trabalho que ele faz da manhã até a noite, mude o nome, coloca Jesus e terá a vida do Filho de Deus durante 30 anos. Este é o maior mistério. Deus se encarnou mesmo lá na última camada da população daquela época, que é Nazaré, lá ele viveu. E o que ele aprendeu nos 30, pregou nos 3. E bastou 3 para ser eliminado. O povo da roça, ó, a gente pega, é, o povo da roça é nada, entende, viu? E sabe, e na roça tem gente muito inteligente. Essas aqui são lições que Jesus tirou desta vida de 30 anos em Nazaré. De onde é que ele aprendeu? Essa pergunta que vem, né? De onde é, como é que Jesus aprendeu? Como é que a gente aprende essas atitudes? Não é coisa que você aprende na escola. São atitudes que crescem com você. Como o nome cresce com a gente, como a cabeça cresce com a gente. Isso cresceu com Jesus desde pequeno. Pois a Bíblia tem 2 frases em Lucas. Lucas tem estas coisas, porque acho que ele conversou com a Nossa Senhora, sabe? Para saber. Ele diz assim, o menino, falando de Jesus, crescia e ficava forte, cheio de sabedoria, e a graça de Deus estava com ele. Uma frase. E outra, Jesus crescia em sabedoria, em tamanho e em graça, diante de Deus e dos homens. 3 coisas ele cresce, em sabedoria, em tamanho e em graça. Sabedoria, sabe o que é? Tem muitos livros sapienciais de sabedoria na Bíblia. É a sabedoria, a tradição que o povo vai acumulando. Por exemplo, a mãe do Frei, todo mundo já ouviu falar do Frei Beto, né? Frei Beto, a mãe dele é dominicana. Dona Estela morreu no mês passado com 96 anos de idade. Depois que morreu o marido dela, ela andou pelas rochas do interior de Minas, com caderno e lápis na mão, e foi colhendo as receitas culinárias da cozinha mineira. E tem muita receita culinária que o povo tem. Então são tradições que o povo transmite. No interior, quando morre uma senhora de muita idade, sabe o que o povo diz? Morreu uma farmácia. Porque os remédios caseiros que o pessoal conhece, e eles vão usando. Hoje, as moças novas, minha irmã, minha sobrinha, não conhecem nenhum remédio. Antigamente o povo conhecia muito remédio, não conhecia, de raízes, etc. E hoje nas comunidades de base, o pessoal está insistindo de novo nesses remédios de raiz e de planta para não gastar dinheiro à toa em farmácias. Então, estas coisas é a tradição do povo, que tem a ver com o agricultor lá no Ceará, tinha um lugar lá, veio um agrônomo jovem, foi ensinar para os agricultores como fazer agronomia, como plantar. E um deles disse uma vez para mim assim, o rapaz era tão bom, a gente fez o que ele pediu. Mas depois que ele foi embora, nós voltamos a plantar como a gente plantava. Porque aquilo que ele dizia não estava certo. Ele tem sabedoria, entende? Esta sabedoria que vem de séculos e que não muda num dia, esta sabedoria é a sabedoria do povo que Jesus vai aprendendo. Essas coisas, por exemplo, das festas, das tradições, os costumes, os remédios, as plantas, os bichos. Né? Essa, por exemplo, o povo diz hoje, não se come manga com leite, não diz? E ninguém sabe por quê. São as coisas que em todo canto se diz isso. Mais outras coisas assim, algumas tradições, acho que é mais tradição que não tem muito valor, né? Mas outras têm valor. Então, isso daqui, esta convivência no povoado e na comunidade, convivendo em comunidade, você acumula muita sabedoria. E o menino e a menina aprendem sem se dar conta. Se eu pergunto a vocês, vocês conhecem...